Tem mais nada, não tem papel. Vamos ver o que veio aqui. Veio com bateria, sem bateria. Cordão. Tirar o cordãozinho aqui. Pilha, tem pilha? Ah, o teu ainda aquele com fio positivo é para frente, os novos agora é para trás, é invertido. Tá judiado a pintura, né? Tem que pintar de novo esse aqui, tia. Vamos ver uma bateria aqui. Pilha. Duas pilhas. Modelo novo não tem mais o fiozinho. Meio sem pressão aqui. Tá funcionando o aparelho, tá bem sensível. Vou ligar o gerador aqui para nós ver. Tempo tá pra chuva hoje aqui, tá. A ionização deve estar alta. Tá funcionando normal teu aparelho. Tu tá é doido. Tá captando a ionização normal.
Tá bem sensível. Baixar um pouco a sensibilidade. E aí, meu amigo? Tá funcionando normal teu aparelho? Tá controlando? Não tem defeito no potenciômetro e nem no amplificador de sensibilidade dele. Indicador de bateria, tá certo. E aí, que tu rachou? Que aconteceu? Será que tu não tava com bateria ruim ou as pilhas, sei lá? Ou tava testando num dia inapropriado? Alguma coisa? Um dia de clima, sei lá, com ionização muito alta ou muito baixa? Não sei o que aconteceu. Tá bom, vou te mostrar o vídeo, depois tu me diz alguma coisa. Tá bom? Mesmo assim eu vou deixar ele ligado agora. Tá bom, vou deixar ligado um tempo aqui pra ver se não modifica nada, né? Deixar ele aqui bem sensível, dando só uma piscadinha num LED ali. Tá certo? Vou deixar ele ligado um tempo. Tá bem sensível mesmo, não tem nada errado com ele. Tá bom? Vou te mandar o vídeo pra te ver.